to watch when the sun goes down. We used to talk when the lights go out. Now we're in the dark, far apart, looking up at the stars. So much space. Boa tarde, gente. Tudo bom? Mojo, caiu, depois pega. Estamos aqui hoje, vamos fazer umas comprinhas na Carrefour, aqui de. Acho que aqui é comprinha. É perto de Valinhos aqui, gente. É a primeira vez que eu venho nesse mercado. Queria dar uma olhada aqui, ver se eu acho algumas coisinhas aqui que eu tô precisando pra minha casa, né? Aproveitei que aqui tem bastante coisa, tem bastante opção de decoração, como eu tô decorando. E aí eu vim aqui com o marido. Boa tarde, galera. Tudo bem? Vocês? Bora lá, gente. Vou mostrar pra vocês tudinho que eu vou comprar aqui. Valores, se compensa, se não compensa, né? Porque às vezes não compensa, né, gente? E eu acho que eu vou me arrepender de ter vindo aqui. Tem muita coisa linda aqui, gente. Dá vontade de colocar tudo no carrinho. Ó, tô precisando de um escorredor, mora. Olha o tamanho desse. Cabe muito a louça. Os pratos e os copos. Ah, é aquele conjunto ali, não é? Esse conjunto, não é? Organizador de pia. Tá R$74, ó. R$75. Tem vermelho e preto. É, quando eu vim a fazer as comprinhas da cozinha, né? Da nossa decoração. Aí a gente vem comprar aqui, né? Guarda cebola, tomate e cebola. Isso! Arruma, né? Caramba, gente. Tô achando que hoje a gente não vai fazer compra não, viu? Ai, que bonitinho. Olha aqui. Que graça, gente. R$59,90, olha. Eu não sei o que eu vou colocar aqui dentro, mas é bonito. Dessa lá, hein? Bom, gente, a gente vamos lá comprar, fazer nossas compras, porque se a gente ficar aqui, a gente não compra é nada. Porque tem amor, copo, cadê? Onde que tem copo? Não, queria de plástico. Não, tem que comprar naquelas lojinhas mais baratas. Amor, e a cafeteira? Eu acho que na van é mais barato, né? É, dá uma olhada lá. Pode passar ali. Gente, até agora a gente já estamos. Eu quero o sapato daquele, mano, pra dormir, mano. A gente já estamos aqui há uma meia hora e só compramos uma travessa. Não viemos para comprar travessa. Traseiro. Tem planta, meu Deus do céu. Ah, não, é de enfeite. Olha, a laranja tá barata, hein? Nossa, pizza, mano. Nós estamos morrendo de fome. Eles vendem de pedaço assim, ó. R$36. Estou fora, não vou comer queijo, não. Esse queijo deve ser gostoso, hein, amor? Esse aqui, ó. Vai pegar um xerico? Menina, olha assim, gente, isso daqui tem os queijos mais chiques, né? Que delícia! Deixa eu ver isso aqui. Nem sei o que é isso, gente. Eu tô falando que é gostoso. Fruta do Conde, quem gosta? Da mexerica, amor? Então, eu li ali, eu pensei que era iogurte. É morgota. Ele falou assim, eu nunca vi dessa mexerica e iogurte. Toda empolgada pegando. Morgota. Amor, ele tem carne. Esse aqui é queijo que eles deixam envelhecer. Ó, tá vendo? Mas como que o pessoal come queijo não podre? Não sei, parece que o bagulho fica gostoso. Fica, eu não consigo comer, eu acho ruim. Porque eu já experimentei, acho ruim.
Eu mas nunca isso aqui faz o queijo envelhecido. Mas é que é bolor? É bolor? Chama falcone. Queijo Gug. R$149, R$150, gente. Um queijo embolorado, tá bom. Viu? Bragança Paulista, Fábio. Ó, linguiça de Bragança Paulista deve ser muito top, muito gostoso. Autêntica linguiça de Bragança Paulista. É. Gente, eu sou apaixonada por linguiça, viu? É mesmo, mãe? Sabia que você ia falar alguma coisa. Ai, eu sou apaixonada por isso também, ó. Eu adoro isso. Deixa eu ver qual. Quanto que é, amor? Hã? Não tem valor aqui? Não, isso aí é bolo. Ixi. Ixi, meu celular tá descarregando. Eu não acredito, não. Nossa, mano. Meu tá lá no pau. Olha esse pão, olha esse pão. Ah, é de comer com fudim, amor. Nossa, caralho. Olha esse. Amor, ai, amor, sou louca pra experimentar um vinho desse. Olha aqui, aquele ali inteiro ali, pão. Será que é bom esse vinho? Esses vinhos aqui é daquele. É daquele de tomar com, comer com fudim, ó. Como é que chama? R$29,90. Fundeu. Ah, não, muito caro. Deixa pra lá. Meninas, vou mostrar pra vocês. Olha o que eu achei que eu nunca tinha visto. Se vocês já viram, comenta aí, ó. Carne moída de frango no pacote. Véi, eu nunca vi isso. Vou levar. Vou levar pra experimentar, ó. R$7,90. E tem carne suína também, ó. Olha aqui. Gente, que surreal. Nunca tinha visto essas coisas. Ó, carne moída congelada suína. E esse daqui, ó. Essa é carne moída bovina. E deixa eu ver, ó. Carne de patinho. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa diferente. Não, a de patinho é mais cara, ó. R$27. As outras são mais baratas. Mas eu quero experimentar uma congelada dessa também, essa carne moída aqui. Será que é boa, gente? Eu nunca vi. Vou levar uma de cada. Essas três aqui, ó. Vou pegar um brócolis. Ah, eu não sei, o pessoal não come brócolis. Eu nunca vi. É cogumelo, amor. Não vou pegar muito legume, não, porque acaba estragando lá em casa, viu? É, pega uma mandioca, pegar uma abóbora só. Nossa, pior que eu tava morrendo de vontade de comer um frango com quiabo. Mas não sei se eu vou fazer essa semana, porque às vezes pega e estraga. Qualquer coisa eu pego lá na quitanda. Deixa eu ver. Pô, essa aqui que é cambotão, né? Não é aquela, aquela que eu peguei é outra, né? Vou pegar uma dessa aqui também. Olha a couvinha, amor. Fala nisso, tem que pegar a couve tu, hein? Caraca, aqui vem tudo no pacotinho, hein? Não, não, chega, chega. Gente, olha o sonho de consumo pra qualquer pessoa que é fitness, né? A minha, eu tenho uma... A minha amiga do canal Érica, a Érica, ela ia adorar, né? Porque o canal dela é só voltado para essas coisas assim, ó. Eu já tentei, mas eu já desisti já de comer essas coisas. Porque eu compro até um monte de coisinhas dessas, mas aí chega em casa, eu misturo com coisas engordais também, guloseima. Aí não adianta nada. Olha aqui, ó, o sal, ó. Ah, eu queria comprar um sal, que diz que é um sal que não prejudica muito a saúde. Vermelho, né? Uhum. Ó. Bom, chocolate Daiji tem bastante, ó. Suco de café. E eu tô com uma fome que dá... Chegamos no mercado. Não, amor, peraí, eu vou gravar. Agora a gente vai colocar tudo aqui na bancada. Ó, tá tudo... Meu Deus, meu marido subiu com todas essas compras aqui na escada, né, amor? É. Verem aqui mais ou menos o que foi que a gente comprou.
Eu não vou falar tudo, não, porque foi a primeira vez que eu fui lá, como eu tinha dito no início do vídeo. Ó, gente, coloquei tudo aqui na minha bancada aqui já, pra guardar. Eu nunca tinha feito isso na minha vida. Até que foi rápido, né, amor? Que o meu amor ajudou. Foi. Aí, ó, comprei tudo isso aqui, gente. Eu não vou mostrar, mas tem tudo, tudo assim que precisa pra... Não preciso comprar mais nada. Pra passar um mês. Só, pra passar um mês. Só os legumes que eu não compro muito e verduras, né? Eu compro muito pouco pra não estragar. O restante, sabonete, pasta de dente, leite, mistura ali, ó. Aqui estão todas as misturas que a gente comprou. Ó, isso aqui é do Carrefour mesmo, ó. 24 unidades por R$16. 16, baratinho. A marca Carrefour. Tem várias coisas da marca Carrefour. Carne, olha que interessante. Frango que eu nunca tinha visto. Gente, eu vi coisas que eu nunca vi. Olha isso aqui, esse polenguinho de morango, gente. Carne moída de frango, carne moída de bolacha. Café. Pegou dois cafés, né, amor? Peguei dois cafés. Ó, bucha. Tá tudo misturado, viu, gente? Ó, shampoo, veneno de barata. Isso aqui é excelente, viu? Vou falar uma coisa pra você, não tem melhor as caixinhas. Você joga debaixo do fogão, debaixo do armário, geladeira. Não tem melhor. Essas caixinhas é top. É muito boa. Elimina de verdade. Elimina. Até as baratinhas pequenininhas, elas vão pro ninho e matam as outras. Ó, aqui tem chinelo misturado com milho. Ah, meu chinelo tá bom, mostra aqui, mano. Ó, esse chinelo aqui foi R$9,90, né, na promoção. Por isso que eu peguei, porque o meu tá excelente ainda, ó. Mas aí eu falei, o que? Na promoção, amor? Vamos catar, porque eu uso muito, né? Eu vou trabalhar de chinelo, então... Uma carne moída de... Carne moída de frango. De frango e de porco. Gente, eu nunca tinha visto. E o que mais diferente? Ah, eu vou mostrar um negócio pra vocês que eu adoro. Adoro. Eu não sei se vocês conhecem. Deixa eu achar ele. Ah, tá aqui, ó. Meu marido encaixou ele aqui. Edgar, cadê aquele negócio do... Do quê? De colocar na caixa de vaso. Ah, eu coloquei ele aqui, ó. Espetei ele na parede. Ah, e eu comprei mais essa travessa também, viu, gente? Porque a minha tá muito velha. E eu gostei que essa vem com suportinho, ó. Pra fazer lasanha, pra você colocar no forno e colocar em cima da mesa. Olha que linda. Foi... Esse aqui foi R$30, eu acho. R$30 e poucos. Ó, de vidro. E esse daqui, meninas, vocês já viram esses daqui? Eu adoro esse daqui. Eu vou colocar lá na minha caixa de descarga... Pra vocês verem como é que funciona. Ela, como é que fala? Ela deixa a cor da água na cor rosa, com tem cheiro, verde, tem com aroma. Azul. E ela dá aroma na água da caixa de descarga. Quando você vai dar a descarga, nossa, mas fica com cheiro, gente, o banheiro. Maravilhoso, maravilhoso, incrível. Aí eu comprei dessa daqui pra experimentar. Esse aqui tava R$3,45, cada unidade com 4, peguei duas. Esse aqui tava R$5,80. Três pastas de 70 gramas. É. Ó, não. Ó, esse daqui, ó, R$14. R$14,90, shampoo e condicionador. Aí eu comprei esse daqui também, que eu quero fazer resenha no canal. Que eu tava querendo experimentar, de bambu. Vou fazer pra vocês. Vocês sabem que eu gosto de testar esse produtinho. Mais ou menos aqui, pra vocês verem, foi isso, gente. Coisa de casa mesmo, de dia a dia, né? Que a gente não pode deixar faltar. Tá tudo misturado, desculpa a bagunça. É que agora é que a gente vai organizar. Agora eu vou guardar esse aqui. E aí, amor? É, vou guardar esse aqui. Tá, amor, guarda. Eu não gosto de saber de flocos. É, especial, né? Amor, o que você achou do... Ah, amor, não mostramos o valor que deu tudo isso, né? Deixa no freezer. Amor, mostra aí o quanto que deu o valor. O valor total deu R$666. E 93 centavos. Mostra aqui. Vou mostrar pra você aquela pedrinha que eu falei pra você, da caixa de descarga. Ó, eu tirei ela da embalagem, né? E ela é assim. Gente, ela é muito perfumada, muito. Aí, se você tiver essa caixa de descarga aqui, vocês colocam ela lá dentro, ó. Pronto. Aí, deixa lá. Aí, agora é só esperar um pouquinho, coisa de segundos, assim. Acho que um minutinho. Cada descarga que solta... É um aroma no banheiro que fica maravilhoso, fica incrível. Ó, gente, vou mostrar pra vocês aqui. Ó. Ah, esse tá bem fraquinho, viu? O azul normalmente fica bem azulzinha a água.
Esse daqui, essa marca eu não conheço não, viu, gente? Essa marca aí, eu acho que ela é bem fraquinha, mas o cheiro tá bom, né? Agora é só guardar mesmo, higienizar e guardar, né? As coisinhas do mercado. Agora nós vamos se despedindo por aqui, né, amor? Isso. Que Deus abençoe a vida de cada um. Tchau, gente.